Vieres de cinema ou quê? E aí, eu tô aqui atrás de uma boa história, atrás do passado da minha família. Eu amo-te, Alice. Eu pertenço-te. Está escrito que sou teu para sempre. Esse casamento não vai ser possível, infelizmente. É o Miguel? Lucas? Bem, prazer. O senhor é pesquisador? Não, eu trabalho com cinema. Sou cineasta. Interessante. Eu sou cineasta também. Você sabe por que eu não fazendo perguntas? Será que seu pai esteve envolvido em alguma coisa escusa? Por quê? Quem quer saber? Não, não. Sujeitos bem mal encarados, né? O que é que há? Eles estão a fazer-te um parvo, porque sabem perfeitamente que tu engoles tudo o que eles te dizem. Se quer saber a história do seu pai, veio ao lugar certo. Vais-me pagar, ouviste? Larga! Eu preciso do dinheiro! Larga! Eu preciso do dinheiro! É meu dinheiro! A história que tu pai é assassino é verdadeira mesmo, cara! Chega de trás! Volta para o Brasil!